carioquinhas também. Gente, parabéns, Rio de Janeiro, parabéns, cariocas. Santa Clara, a loira praiana e casal praiano. Caramba, esse zoom é bom demais. Angélica, preciso gravar aqui, ó. Se eu gravar aqui, fica legal. Bom, nós estamos em Santa Clara, uma cidade bem no interior do estado do Rio de Janeiro, tá? Santa Clara, estamos indo em direção à divisa com o Espírito Santo, Rio com o Espírito Santo, né? Aí, ó, o marzão é bonito, lindo. Gente, que água deliciosa. Praias tranquilas. A água do Rio de Janeiro, das praias do Rio de Janeiro, são maravilhosas, gente. Muito boa. Venha conhecer, recomendo para vocês, gente. Deixa eu ver se você quer ver um pouco. Tem hora que esquenta, tem hora que esfria. Ali ficou um pouquinho de dificuldade para subir, gente, porque fez um banquinho de areia. Não tão alto, mas fez um banco de areia, tá? Gente, lembrando vocês que ainda estamos na capital do Rio de Janeiro. Capital onde? Capital não, no estado. No estado. Do Rio de Janeiro. Sim, senhora. Você quer falar? Não, pode falar, senhora. Se você quiser falar, fale. Só tô falando, que não está no estado. Você faz a narração e eu só faço o... Janeiro, gente, capital está em Copacabana, não fomos, quem sabe outro dia a gente voltaremos, se Deus quiser, ao Rio de Janeiro, tá bom? Mas eu recomendo vocês, gente, todas são lindas as praias, esse lado aqui é mais o litoral norte de São Paulo, litoral norte do Rio de Janeiro, tá bom? Estamos quase chegando em Espírito Santo, se Deus quiser, iremos conhecer as lindas praias também do Espírito Santo, os capixaba. Gente, o Rio de Janeiro está de parabéns, o litoral norte do Rio de Janeiro. As praias são lindas, lindas. Não conheci Copacabana, que é bem famosa, mas esse do lado de cá, que é o litoral norte do Rio de Janeiro, são lindas. É tá que bom? A gente gosta de cidade mais simples, interiorana. Mais calminha, né? Mais calmo, mais tranquilo, mais pacato. É o que a gente se sente melhor, se sente bem. Não é, dona Jéssica? Verdade. Eu vou supor, se eu for para Copacabana, eu não vou me sentir bem lá. Não vou, entendeu? Por isso que eu não fui. Lá é lindo, é maravilhoso. Claro que é, não é não? Por que você não vai se sentir bem? Ah, porque eu gosto, me sinto bem aqui, ó. No meio do nada, eu me sinto bem assim, ó. Como aquelas famílias tá ali, as crianças, ó. Estão lá brincando, olha lá. Né? E a gente gosta disso, simplicidade. Gosta de essas coisas. Fazer o quê? Agora, todo mundo sabe que Copacabana lá é top, não é? É agitado. É top. É a mesma coisa de é lindo. Lá em São Paulo. Então, aquela agitação, aquele povão, não é? É. Entendeu? Então,
gente, é que às vezes o seu Hélio fala as coisas e a gente às vezes tem que explicar, tá bom? É, porque, né? Cada um tem um jeito de ser. É. Eu até poderia conhecer sim, ou, igual falei, posso sim um dia sim, voltar e voltar não, ir, né? Que retornar. Nós nunca foi. Nós nunca retornamos, nunca foi lá. Eu tô falando, a gente já veio no Rio de Janeiro. Mas em Copacabana nós nunca foi. No, então, mas a gente vai retornar ao Rio de Janeiro. Ah, tá. E visitar é. Copacabana. Aí sim. Gente, é parece, tá parecendo que o senhor bebeu, né? Eu não bebi não. Eu tô dirigindo, dona Angélica. Nem almocei agora, que horas que é? Você comeu uma cocada. Peraí, ó. Uma calma, cocada pessoal. Cocada agora é, ó. 3 horas da tarde. Só tomamos café da manhã lá em Campos do Goytacazes. É verdade. Gente, é isso daí. Loira Praiana, oficial, casal praiano, oficial. Desejando a você um bom dia, boa tarde, boa noite, tá bom? Espero que vocês gostem aí dos nossos vídeos, fazendo essa viagem aí, conhecendo as praias, né? Do nosso lindo Brasil. Né, já conhecemos algumas cachoeiras de Capitório, agora já estamos no estado do Rio de Janeiro, né, praticamente no litoral norte do Rio de Janeiro. É. E se Deus quiser, seguindo viagem e visitar a praia do Espírito Santo, tá bom? Ó, que gostoso, pessoal, olha só. Olha, o carro fica ali, ó, olha. Meu Deus, é uma paz, um sossego, né? Não é verdade? Se você olhar no espelho, você tá tão... Negão. Mas negão eu já sou, dona Angélica. O sol está... Tem que passar protetor, seu Hélio. Não, passo não. Eu não... Você nunca usei passar... protetor, nunca vou usar. Você tem que passar protetor, mas deve usar. Aí, ó que tranquilidade, né, pessoal? Ó, sossega aí, o marzão, né? A gente gosta disso, né? Eu não sei, o que foi, deixa dona? Deixa eu pegar um pouquinho para gravar você, sua pessoa. Eu? Gente, eu tô falando que ele tá negão, mas não é negão, não, é moreninho, cor do pecado. É. Não é bom, seu Hélio, ficar assim, de frente, né? Porque você sempre fala, isso, dona Angélica, é que fica. Eu tenho que filmar, o sol tá lá. Olha lá. O manézinho tá ali, aí, ó. Fica ali, de costa para ele ali. De costa pra ele? Isso. Agora não, dona Angélica. De costa pra ele, você. Isso. E aí você tá me filmando. Assim, olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Eita, esse agora... moreninho que passa e desfila. Agora lascou. Agora olha que coisa mais... Ó, gente, olha o estilo dele, ó. Pera. Olha a camisa. Assim, assim. Então, o sol tá lá. Sim. Quando eu tô filmando, eu tenho que estar de costa para ele, por quê? Porque a imagem, você vai ficar bonita, toda bronzeada, aquela imagem bonita. E é verdade, tem que passar um protetor juntamente com óleo também. Gente, um gosto... O sol de lá pega nas minhas costas, e ele, quando você tá de frente, ele vai pegar no teu corpo. Entendi. Sabendo, eu quis gravar porque ele tá moreninho, da cor do pecado. Mostrar. Tá bom, seu Hélio, já deu 10 minutos. Senão as pessoas vão enjoar. Aí, ó, até nossos, a sombra pega. Das aí, ó, tá vendo? Tá vendo? Manda um beijo. O povo vai enjoar das nossas conversas. Gente, casal praiano e loira praiana é isso, tá bom? Desculpa se a gente fala alguma besteira, nos perdoa, somos seres humanos. Não há um justo, nenhum sequer que nunca peque. Que nunca peque. Só faço bem, nunca peque. Né? Sim, senhora. É isso daí, meus beijo. Amores. Fica com Deus. Até o próximo em outras lindas praias do nosso lindo Brasil. Que logo, logo chegue visitar as praias dos capixabas. E beijo, depois gente, dos baianos, se Deus quiser. Que Deus abençoe vocês, meus amores. Beijo no coração da loira praiana, casal praiano.